Já são mais de 430 dias sem o registro de fugas nos presídios aqui de Segipe. Na última fuga, em fevereiro do ano passado, 17 detentos escaparam do complexo penitenciário de São Cristóvão, na Grande Aracaju. É a primeira vez que o Estado não registra fuga nos últimos cinco anos. Apesar desses números considerados positivos, a Secretaria de Estado da Justiça confirmou quatro tentativas de fugas nos últimos 12 meses, inclusive duas delas no Presídio de São Cristóvão, que hoje abriga quase metade de toda a população carcerária do Estado. Atualmente, Segipe conta com nove unidades prisionais, com mais de 5 mil presos, sendo que mais de 80% desses detentos são considerados provisórios e estão à espera de um julgamento na justiça, segundo o levantamento do CNJ, o Conselho Nacional de Justiça. Josafa Neto de Aracaju para o Brasil em Rede.